Ô mamãe, como é que você ocupa aqui o lugar de eu ficar? Todo dia esse horário eu venho aqui deitar aqui nesse cantinho, mamãe. Você vem aqui e enche de coisa em cima. Aí eu tenho que me apertar toda, olha aí, ó. Não deu certo, Sofia? Hein, Sofia? Tá apertado, né? Não tá bom. Aí. Devolve seu espaço. Linda da mamãe. Gordinha, ó a barriguinha gordinha.